da saga As principais dificuldades de um roteirista iniciante, gente, um dos mais comentados, é a dificuldade em conhecer outros profissionais. Então, nós vamos falar um pouquinho sobre isso nesse vídeo. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Sou Filmes, o canal que ajuda você a fazer cinema. Nesse vídeo de hoje, gente, uma das maiores dificuldades comentadas tanto aqui no nosso YouTube quanto lá no nosso Instagram, até mesmo no nosso grupo de WhatsApp com os alunos do Criadores, é a dificuldade em conhecer outros profissionais. Gente, conhecer outros profissionais hoje é 100 vezes mais fácil do que conhecer outros profissionais há alguns anos atrás. As redes sociais estão aí para isso. Conhecer outros profissionais, o Instagram tá aí para isso, o YouTube tá aí para isso. Tem vários profissionais da área trabalhando no YouTube, tem vários profissionais da área compartilhando seu trabalho no Instagram. Eu tô aqui como prova disso. Então, conhecer outros profissionais hoje, por mais que seja difícil, gente, é muito mais fácil do que há 15 anos, do que há 20 anos atrás, porque as redes sociais estão aí para facilitar o acesso. Gostou de um filme? Vai para os créditos. Quem foi que escreveu essa obra de arte? Foi fulano de tal. Deixa eu ver se fulano de tal tem Instagram. E corre para o Instagram e começa a seguir, começa a acompanhar ele. Esse filme foi produzido por qual produtora? Pela produtora X. Deixa eu achar a produtora X no Instagram. E vai lá e começa a seguir a produtora X no Instagram. E começa a ver que tipo de conteúdo eles estão produzindo, onde é que eles estão dando workshops, onde é que eles estão dando palestras. Geralmente esse pessoal está dando curso, está dando palestra, está dando webinar, está dando aula online. Geralmente esse povo está aí. Tá na pista para negócio. E aí cabe a gente sair da nossa cadeira confortável, da nossa mesa confortável, do nosso computador confortável e ir atrás daquilo que a gente quer. E fazer um curso, gente. Fazer um curso ajuda muito nessa área, porque quando você decide fazer um curso, investir em um curso, você conhece os profissionais que estão lecionando o curso e você conhece os profissionais que estão estudando junto com você esse curso. Então ali você já tem uma rede de apoio. Hoje eu mantenho contato com profissionais da área que estudaram junto comigo. Eu tenho duas produtoras nasceram da minha turma, da faculdade de cinema. Três canais de YouTube nasceram da turma da minha faculdade de cinema. Eu já fiz faculdade de artes cênicas, tenho amigos que são atores hoje, que estudaram comigo, e a gente mantém os laços, a gente mantém os vínculos. Então, fazer um curso, gente, ajuda você a conhecer outros profissionais. Então você precisa correr atrás daquilo que você quer. Quer conhecer outros profissionais? Corre atrás, chama, conversa. Tantas pessoas me chamam aqui no Instagram da Sou Filmes, para falar, para conversar. E a gente está sempre atendendo todo mundo na medida do possível. Então, gente, corra atrás. Quer conhecer outros profissionais? Corra atrás, faça um curso. Siga esse povo nas redes sociais, que eles estão aí. Espero que esse vídeo tenha tido um bom conselho para você. Combinado? Um beijo, fica com Deus e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, tchau!